Saya kesemua. Dua ini kita pak untuk menikah. Oh, daí a gente só vai lá ver como é que tá, não vai sair. Cheguei, porra. Hoje eu já não sei. Achei que tinha alguma coisa pra segurar. Calma aí, cuidado. Isso aí. Ô, o maluco tá vindo, peraí. Tem por aqui. Ou por aqui. Por aqui, né? Umas calcinhas aqui. Já fizeram? Não, foi aqui que a gente parou. É insano. Parei com ele aqui, ó. É antebraço, ó? É. E aí, vamos? Ah, não é queda aqui. Dá pra cair e salvar aqui. De boas. Vai ter que pular ou não? Só se me aguenta isso aqui. Só mais um. Bom.
E nós vamos ter que descer lá. Eu desço. Desce? Eu vou subir. Lá então. Pra ficar esperando vocês lá. Dá pra entrar por aí mesmo, no ar-condicionado. Tá curtindo a música? Esquerdo. Isso. Dá pra se apoiar aí, pegar aqui, ó. Aqui dentro, não aqui, aqui dentro, consegue? Mais, aí, e vem. É foda, hein? Meus primeiros roofers sempre ficavam assim, cara. Meu, com medo do caramba. O foda, é que eu sempre aprendi sozinho, cara. É uma merda pra mim sozinho. É uma merda. Por isso que quando eu vejo alguém com dificuldade, sempre ajuda. Aqui vem a cadê? Vem. Pode ir? Pode ir? Como em todo bom roof, tocou o alarme. Entra pela aquela porta lá. Sério? Eu disparei os 5 já. Todo roof que eu faço, de a cada 3, 2 eu disparo o alarme. Tá acostumado então. Primeiro alarme que dispara aqui. Eu vou entrar nessa porra aqui, foda-se. Tá, deixa eu me acostumar aqui. É ruim de você acostumar, né, cara? Ó, caralho. Por aqui dá pra sair, eu acho. E a gente vai pra lá. Sim. Fechou, vai ver o que é isso. Dá pra sair. Ah, que merda, cara. Pera aí. Só que vai chegar no topo desse vídeo, desse prédio. Aqui tá chegando, tá chegando ali. Não, não quer. Hã? Não quer? Vamos. Ele vai agora sim, meu. Não, por aqui não dá pra ir. Eu preciso ligar. Deixa aqui mesmo. Não, tem nada.
louco, velho. Vermelho aqui. Tá, tenta filmar. Fechou. Esse cara tava aqui, não tava? Aqui, ó. Nossa, que visão linda, cara. Olha lá. Sim, o mar. A ponte de Floripa. Vou subir lá no tudão lá. Eu não preciso olhar aqui pra lá, velho. Precisou. Cara, mas eu acho que aqui dá pra descer, ó. Não, é arriscado, né? É arriscado. Esse cara cai aqui perto. Aí quebra, vai lá pra baixo e se mata.
Mano, é muito escuro lá embaixo. É muito escuro lá embaixo. Não, é muito escuro. Esse aqui. Ali, ó. Aqui é o som. Olha, é muito escuro. Foi o subterrâneo ali. Não tem mais um olhar. Não? Eu digo que a gente sai. Eu digo que a gente sai. Ou descer mais um. Tem que descer mais um. Tem que descer mais um. Mais um? Não. Eu acho que sim. Tem que ser pro lado então, aqui, tem uma condição nova. Aqui, ó. A gente tem que abrir isso aqui. Vai sair do lado, vai sair do lado, tem uma viga. Quer que eu vou primeiro? Deixa eu ver. Olha os putos daquela mulher. Que horrível. Tá aqui, fudeu. Fudeu aqui, é o último estágio. Será que tem como passar pra lá? Daqui acho que a gente vai ter que sair. Vamos tentar ir do cat até onde dá. Cuidado que tem um ferro aí agora. Ah, vou descer, pelo... Vamos. O 3? 3. E... foi! 1, 2, 3 e... opa! Ó, deu... o teu braço bugou!